your milkies. Since you want to act like a fucking baby. Instead, get a handy hook for your head. You're ready to go! Gostou? Então clique em gostei. E não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para receber notificações sobre as mais variadas aleatoriedades que eu venha a postar nesse canal futuramente. E compartilhar também é bom.